Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou fazer um almoço fácil e delicioso. Vou fazer coxa de frango assada com batata. Vamos, eu peguei 1 quilo de coxa de frango, temperei com 1 colher de vinagre, cominho, orégano, chimichurri e deixei marinando por meia hora, tá, gente? Então vamos lá, vamos colocar. Minhas mãos já estão limpinhas. Vou pegar com a mãozinha mesmo, né, gente? Vou colocar as batatas aqui. Vou colocar as batatas para pegar um temperinho. Que cor, né, gente? Minha delícia, gente. Muito bom. Vou levar ao forno 250 graus e deixar passar, vai cozinhar na verdade um pouquinho, né, gente? Porque vai soltar um pouquinho de água por mais ou menos meia hora. Depois eu coloco mais meia hora, tá bom, gente? E aí eu vou mostrando para vocês. Então, gente, o bacon já está bem fritinho. Agora vamos acrescentar a linguiça toscana. Eu já cozinhei.
vou colocar a farinha toda, tá, gente? Coloca mais ou menos uma xícara e meia de farinha. Gente, acabei de retirar a coxa do forno. A farofa finalizada. Fiz também um arroz e uma saladinha para acompanhar. Vou montar um prato para vocês verem como ficou, tá bom, gente? Olha que farofa, gente, perfeita, perfeitinha. Uma saladinha. Um repolhinho, gente, eu amo repolho, cenoura. Tá bem al dente, bem gostosa mesmo. Olha que prato maravilhoso, gente. Tá vendo? Obrigada por me assistir. Até mais.